errado. Mano, hoje a gente vai fazer uma loucura. A Najwa é mais louca do que eu. Na verdade, eu tô com medo, mas vamos com Deus. Gente, vai ser o seguinte, né? Vou baixar um pouquinho o som e vou explicar pra vocês o que a gente vai fazer hoje. Hoje eu convenci muito, depois de muitos meses, eu convenci a Ana Júlia, eu dirigir o carro dela. Demorou sim, muito, eu muito. Vou dirigir o carro da Ana Júlia, o Mini Cooper, mano. Ana, eu não vou fazer nada de errado, pode ficar em paz, você tá com medo, tá até com medo. Porque assim, eu tô com medo, daí me dá ansiedade, daí eu tenho que ficar com ai, ela. Ai, meu Deus do mas, céu. Pelo amor de Deus, vai devagarzinho, ó. Vai abastecer meu carro, porque tá com um pontinho de gás. Tá, beleza. Vamos lá, abastecer primeiro? Não, vamos cortar o cu, que ainda tem 36 quilômetros. Daí vai na ver, beleza? Beleza, mas então. Tô com medo, mas legal. Enfim, gente, bora dirigir esse carro. Nunca dirigi um Mini Cooper, vai ser minha primeira vez, por isso eu gravo esse vídeo. E Ana Júlia, eu sei que é seu xodó, então vai ficar tudo na paz, viu? Verdade, tudo verdade, na paz. Verdade. Gente, é muito difícil, tipo, mexer nessas coisas, mano. Olha o painel disso, é muito complicado. Eu vou começar desde o começo. Ai, eu não sei enfiar essa... Mano, deixa eu... Como que enfia essa chave, velho? Ó, nem consigo nem tirar, amor. Esse carro é muito automático. Lá não é automático? Pera, te vamos lá que eu tô com o carro. Tá, vai, bora. Mano, liga, seja o que Deus quiser, Dunga. Mas, let's go, bora. Mas enfim, gente, vou dirigir o carro da Ana Júlia. Eu mato você, não vou bater não, minha filha, fica quietinha aí na tua que eu fico, eu vou dirigir igual um piloto de avião. Ai, meu Deus do céu. Gente, olha isso, mano, esse carro é muito lindo, que isso, mano. Mas hoje eu vou virar um piloto, tá entendendo? Ó, chama. Eu não tô entendendo muito não, que eu tô cagando de medo, né, cara? Mano, tem que confiar no meu potencial, cara. Você tá ficando muito agressividade. Meu Deus do céu! Tem uma pra trás, porque... Mano, ela coloca o banco, ela dirige igual uma abelha assim, ó. Não é, porque eu sou pequena, não alcanço meu não pé. Não alcança. Eu também não tô com não, Dez, você botou até muito longe, né? Mas ó, enfim, né? Bora. Ah, o que tem que fazer? Tem que enfiar a chave, né? É desse jeito ou... Ah, tá. Não, assim. Isso, tá, enfiou. Ligou. Start. O que, que é start? Ah. Dá um clique só, um clique. Ó. Aí, ligou. Cliquei, pá. Agora... Mano, que isso? Ai, meu Deus do céu, não vou bater não, viu? Não, espero, nega, de verdade. Mas ó, agora o que você tem que fazer? Botar abaixar o cinto, né, Letícia? Ah, então segura aí. Né? Aqui, né? Não pode acontecer nada né? Aqui. Isso, por favor, já começa bem, bota o cintinho. Ana, você tá, ó, calma o coração. Okay. Aí, ó. Eu vou acalmar o coração. Você vai acalmar o cinto. Aí, abaixa aqui. Não, calma, né? Calma. Ai, meu Deus, tô subindo. Calma, deixa eu botar o cinto também, que eu não sou de ferro, não. Mas vai, nega, o que você tem que fazer agora? Abaixar. Pode abaixar. Tem que virar ou não? Não. Ah, tá. O carro já tá ligado. O que você tem que fazer já agora? Já tá ligado? Pra ai, meu Deus. O que Deus. Você tem que fazer agora? Tem pra que andar. Não, o que você tem que fazer agora pra andar? Não, Letícia. Ah, tá. É nesse aqui, nega? É, dirigir, ó. Ó, D, P, parado. Aham. Ré, pra trás, que é ré. N, neutro, que ele fica parado. Sei lá, que porra é essa, também não sei. E D, dirigir. Tá. Diante. Assim? Até ficar vermelhinho. Isso, agora você pode sair. Ai, meu Deus do céu! Vamos meter mais, segura aí, velho. É bom, olha, né? Eu quero ver essa reação também, viu? Nega, não é pra acelerar, porque ele tá sem gasolina. Tá bom, nega. Então... Ai, eu soltei o pé do freio. Ai, meu Deus, nega, não tem ninguém atrás. Nega, tá não, não tem. Isso, poxa, dá certo. Tá muito ruim. Não pode dirigir de nela. Ai, o problema é vai. Ai, nega, eu juro que eu tô com muito medo de dirigir seu carro. Nega. Eu não sabia, por Deus, nada. Nega, vai de boa. Não, lógico. Nossa, é muito diferente. Nega. Não, ela dá uns... E volta. Dá uns... E volta. Nega. Nega, vem, por Deus. Ai, tem nega! Nega! Nem dá pra ver o quanto que eu tô dirigindo, quanto tempo! Ai, que tá no bagulho de coisa aí. Mas enfim, aqui, ó. Se você vê aqui, ó, você tá 15 por hora. Tipo isso. É que tá no negócio de gasolina. Mas não quebra mola, como que passa? Nega, você tem que passar bem de boa! De boa, porque esse carro é rebaixado! Nega, freia! Nega, eu não tô freia! Ai, que susto, achei que ia pegar. Não, tá bom, tá certo. Tá certo. Mano, eu juro. Ah, que isso? Sobe. Nega, fica mais pra cá. Não, que som que é? Você tem que prestar atenção, minha filha. Vem mais pra cá, que, né? Dá seta que você vai subir. Meu Deus do céu, eu vou atrás. Isso. Vai, pode ir um pouco mais rápido, vai. Isso. Não, não tanto. Agora você sobe aqui. Dá seta, Letícia. Dei, Letícia, vai devagar.
Vai, vira nessa também. Ai, meu Deus do céu. Vai, nega, você consegue. Ó, para aqui, olha pros lados. Mas mesmo assim, tem gente que é louco e vem. Vai, e vira. Isso. Ai, meu Deus. Aham, linda. Obrigada. Nega, você tá achando, meu pilote? Você tá dando uns... Nega! Boa, Letícia, você já tá 50 por hora, vai de boa. 50 por hora, deixa eu acelerar mais. Vai de boa, que acelerar mais o quê, minha filha? Tá doida? Vai acabar a gasolina, eu quero ver. De quem tá patrocinando? O quê, nega? É muito diferente seu carro, juro. Sério? Eu dirijo, gente, pra quem não sabe, eu dirijo o carro da minha mãe. Vai reto. Reto? Reto. Mas para aqui, vê pros lados. Gente, é o seguinte, eu dirijo muito o carro da minha mãe, muito, muito, muito. Só que esse carro, ele é muito diferente. Eu tenho na noção de carro. É que, tipo, já... você acostumou o carro da sua mãe, é normal. Sim, eu peguei outro carro, nossa, é muito diferente. É diferente muito mesmo. Diferente mesmo. Mas vai de você boa, é nega. Ô, oh, nega. Cuidado dos carros. Gente, pra vocês saberem, essa rua é vazia, não tem nada. Tipo assim... É vazia, vazia, vazia. É que na verdade, aqui é um bairro muito tranquilo, gente. É tipo muito tranquilo mesmo. É realmente quase um condomínio aqui, então é bem tranquilo isso. Eu só quero ver, porque eu acho que... Não, calma aí. Não tem... Eu acho que a rua aqui é sem saída. Vira... Ah, não. Vira pra cá, ó. Pra direita. É, melhor porque... Isso. Ai, meu Deus. Olha onde a gente vai se enfiar. Não, se liga. Se liga, pô. No mato, no mato. Vamos ver pra que lado. Aqui não deve ter. Eu acho que só pra cá. Cuidado dos buracos. Vamos ver. Aqui não tem mel. Olha isso aqui. Deixa eu frear aqui. Olha ali. Vocês nunca vêm pra cá. Sério? Uhum. Ai, Júlia. Não, me perdendo, não me perco não, nega. Relaxa. Mas, ó, vai dar seta, vai devagar, porque aqui tem muito buraco, tá? Isso. Nossa, mas aqui tem umas casas bonitas e nunca tinha vindo pra cá. Mas eu tenho medo de andar nesse lugar, sabia? Nossa, cuidado, nega, porque... Nossa senhora. Mano, a gente veio me meio das pedras, me sentia... Ai, fazia... Agra! Ah, é assim. Mas vai de boas, sobe nega. Essa, né, será? Isso, sobe essa, melhor. Porque ali é sem saída agora, ó. Então vocês viram, gente, aqui é super tranquilo. Tipo, é tudo rua sem saída aqui. Então é de buenas. Vai, nega. Calma, nega, que me deu um bug aqui agora. Por que um bug? Pelo amor de Deus. Vou colocar um somzinho agora, vai. Vamos colocar? Vai, nega, vamos ver. Vai, coloca um som aí pra nós, vai. Ai, minha saudade, ela mandou a vida que segue. Então segue. Agora tá agro mesmo. Volta pro mato. Volta pro mato. Pior que você tá dirigindo bem. Você não é tá que dirigindo eu tô mal. Dirigindo devagarzinho. É, então. Eu tô com medo pra caramba. Não, gente, sim. Juro. Tô com muito medo. Ó, aqui é minha casa já. Mas seu pai lá. Não, não é meu pai, não. Ué, meu pai? Não. Não, ué. Ué, mas... Tá invadindo sua casa, né, Júlia? Imagina. Nega, passa reta. Reto? É. Passa reta. Ó, aqui, gente, vem até povo da autoescola fazendo esse bairro. Real, que é de boa. Ah, não. Ah, não, que susto, nega. É na outra rua. Nossa, me assustei. Imagina se tivesse alguém assaltando. Imagina. Não, não. Nossa senhora, não me mata não, menina. Que eu mas, mato enfim, você... nega, o que você tá achando dirigindo? Que tá sendo a primeira vez que você tá dirigindo, falei pra nós. Ô, nega, de verdade, você tá dirigindo bem. Bem? De verdade, no começo você tava dando um assim, mas é porque você acabou de pegar o carro. Mas sim, você tá dirigindo mó bem, eu gostei, de verdade, nossa, parabéns. Então. Não. Letícia, esse carro ele pega de 100 rapidão, viado. Eu percebi. Ele pega muito rápido, vai devagar. Eu tô freando. Devagar, vai, bota a seta pra baixo, isso. Ai, certinho, nega. Enfim, gente, agora a gente vai voltar no lugar que a gente tava, onde começou o vídeo. Ai! Foi muito pouco, mano. Mano, tipo assim, muito pouco mesmo. Eu não fiz certo. Deixa o carro com ela, não. Mano, foi muito pouco. Mano, foi muito pouco. Céu. Isso é louco, gente. Mas enfim, vou botar no lugar que a gente tá, porque eu tô rosto na cagada já. É, melhor, né? Ai, ai, viu? Mas eu gostei. Ela passou no teste. Eu passei no teste? Passou no teste. Nega, eu te dou 7. Minha mãe me dá 6, tá? Pra você ter ideia. Nossa. É, minha mãe me dá 6. É que a Ana Julia acelera. Acelera o... Não, nego, quebra-mola. Eu não acelero, gente. Só que minha mãe dá 6 por causa que em rotatório eu sou meio ruim ainda. É, mas eu tô pegando pelo jeito que eu tenho medo. Mas enfim, nego, 7. Você passou no quebra-mola, você passa direito.
Não, tipo, aí, ó, tá certo. Tá, não, tá certo, tá certo. Porque senão pega embaixo, tá bom? Vou ficar desse lado, será que é? Isso. Não, vai lá, nego, onde nós estávamos. Mas enfim, gente, acabamos de chegar aqui. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Porque eu não gostei. Tô amando. Ai, mentira, eu gostei sim. Vou colocar uma música. Cadê a música? Ai, meu Deus do céu! Vai, coloca uma música aí pra nós. Ai, eu tô sem internet, né? Ai, eu ia ficar sem. Tu vai ficar sem música. Assim, vou parar aqui um cantinho. Isso, pode ir mais, nega. Pode ir mais. Você tá bem no meio da rua, nega. Isso, vai. Isso. Aí, tá bom. Vai, vamos ver. Tem que cortar. Isso! Ah, papai! Não, bate, bate, tá ligado, né? Não, agora eu vou virar piloto de avião, piloto de helicóptero. Calma, nega, que isso é só um carro, tá? Ah, nega, mas é tudo igual, calma, né? Ah, é tudo igual. Você já viu o avião? Tu tem de botão que tem. Ah, pensando bem, ele botou só no piloto automático e foda-se. Eu acho que consigo dirigir um avião também. Mas enfim, gente, já dirigi o carro da Ana Júlia, mano. Foi muito top dirigir. Não acelerei muito, porque, agora, gente. Eu posso comprar um carro. Mano, seja o que Deus quiser, eu quero muito. Mas agora não é meu momento. Um dia meu sol vai brilhar. Mas enfim, ó, chama dirigir o Mini Cooper da Ana. Ana, obrigada por ter confiança. Você é louco, bate, bate, bate. Mas enfim, gente, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu amei dirigir o carro da Ana Ju. Você gostou? Gostei, né? Ah, que bom, né? Mas é isso, valeu, falou.